Diego Rui Loba venceu a segunda ronda do Peugeot Rally Cup Ibérica em Mortágua num fim de semana muito competitivo, onde alinharam 13 carros e o calor não deu tréguas aos pilotos. Creo que é uma experiência inolvidável, ¿no? Para todo piloto de rallies amateur, como era eu, pues poder estar aquí en la Peugeot Rally Cup Ibérica, uno de los mejores campeonatos que hay, porque te dan un salto, si consigues el triunfo a un campeonato internacional, pues es, creo que es algo impresionante y a ver si podemos luchar por el título a final de año. Ricardo Sousa foi o piloto mais rápido qualifying. Mas foi José Loureiro e Walter Cardoso que ganharam a super especial do primeiro dia, iniciando o segundo dia de prova na frente da tabela. Uma liderança de pouca dura, já que ao início da tarde era já Ernesto Cunha quem liderava o pelotão, altura em que Diego Rui Loba passou para a frente, não largando mais a primeira posição. O piloto espanhol acabou por vencer à frente Roberto Black, que acabou em segundo com uma diferença de 37,4 segundos, e de Andrés Maiara, que fechou o top 3 a 40 segundos de Rui Loba. Esta foi a segunda de três etapas a discutir em solo nacional. A próxima prova é de 19 a 21 de maio no Vodafone Rally de Portugal.